Não sei, eu não vi o Anderson sair, ó. Parece que ele colocaram um negócio. Olha que lindo que tá. Laranjado, vermelhado. Depois eu vou caçar a onça ainda? Eu vou caçar a onça mais tarde? Não vai caçar onça? Eu saio pra caçar a onça à noite. Gente, ó, Tita, vai dali, ó, que você pega bem aquele clarão lá, ó. Ali vai ficar lindo, Tita. Ali, ó, vermelhão. Ali, ó. Aquele vermelhão, lá do carro do Daniel lá. Dá a chave pra ele comprar um brinquedo. Eu tomei banho, ó, eu tomei banho de sair de casa. Eu tomei banho de sair de casa. Manda lá pro grupo, Tito. Fala pra eles que tá um temporal. Fala, olha o temporal. Olha essa luz é muito, muito. Filma nós. Firma em nós. Belê. Vem, Rose, Belê aqui, Rose. A Rose quer lá. Vem aqui, Rose, Belê. Eu no meinho, ó. Belezeira. Eu no meinho. Joinha. Ó, eu no meinho.
Pessoal, pra vocês, o meu novo vídeo aí, ó. Se vocês gostarem, dá seu joinha. Dá o joinha aí. pro céu todo colorido, minha gente. Só aqui que podemos Vocês ver clicam uma aí visão embaixo. dessa. E a neguinha tá aqui no meio também. Clique no a nosso neguinha preta. vídeo. Nosso vídeo. Manda eles dar o joinha. Pessoal, eu estou fazendo esse vídeo, como vocês viram ali, para mostrar a chuva caindo aqui no sítio. Ó, vocês viram aqui, ó, não sei se vão ver na filmagem, mas está tudo escuro. Vai demorar cerca de 10 minutos para começar a chover aqui, ó. E eu, como sou amante da natureza, gosto de filmar essas coisas. Se vocês gostarem do vídeo, dê o joinha, inscreva no meu canal. Em breve mais estarei postando mais vídeos, beleza? Pessoal, chegou a chuva, ó. Vocês podem ver que já está chovendo forte, ó. Vai ser outro lá. Pessoal, a chuva tá forte já, dá uma olhada aqui, ó. Então, agora são 8 horas da noite, 20 horas. A chuva como está forte, ó. Mas diferente da cidade, a terra absorve a água aqui, ó. Aí o pneu vai fechar. Ah, fechei. O pneu vai fechar.